canal Coisas do Meu Sertão, mais um vídeo novo pro canal. Desta vez estou aqui em São João dos Queiroz e vim aqui para mostrar as belezas deste lugar, gente. Uma maravilha aqui de cima da parede a gente mostrar aqui o açude, né? Aqui próximo a São João dos Queiroz. A gente tá aqui no topo da parede, ó, como vocês podem observar. E aqui para trás tem essas lindas paisagens, né? Ó, tem um mangue ali onde tem muita manga, né? Mangueiral. Tem também pé de cajueiros. Outras demais plantações como capim, cana, até às vezes horta eles já fizeram aí também. E como plantações de feijão, milho, né, eles regavam aí e faziam. Olha que paisagem linda aqui atrás de mim, velho. Uma paisagem linda mesmo. E daqui de longe a gente consegue observar a Serra Azul, né, a famosa Serra Azul ali próxima a Embaretama, Oiticica, para aquelas bandas ali. A gente consegue observar daqui. E como vocês podem observar, né, ó, essas lindas paisagens, né, aqui atrás. E aqui o açude. Muita água mesmo, para você que é do sertão. Olha essas riquezas aqui do nosso sertão cearense, né? Eu tô aqui em São João dos Queiroz, próximo ali para frente ali é o povoado de São João dos Queiroz, e a gente tá mostrando essas belezas, ó. Ó o mar d'água. De primeiro aqui, gente, esse açude aqui, já nesse mês aqui de novembro, ele já estava seco, devido os invernos serem fracos, né? E no ano de 2021 para 2022, a gente teve um inverno razoável, um inverno assim, nem muito ruim e nem muito forte que nem tinha de primeiro, né? Que nem em 2009, até para os anos para trás aí, tinha uns invernos bons. Mas no inverno de 2022, ele conseguiu pegar bastante água, né? Quando ele pega muita água mesmo, ele encosta lá naquele topo acolá, ó, ele encosta. E tem muita água mesmo. E é só riqueza do nosso Nordeste aqui, cearense, né? E como vocês podem observar também, São João dos Queiroz aqui, ele é abastecido pelo açude Vitória, né? O açude do governo, açude Vitória. É ali próximo à minha região. Agora eu vou mostrar aqui para vocês essas paisagens aqui. Ah, galera, se você ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreve. Já deixa o seu like, né? Ative o sininho das notificações, né? E se puder compartilhar o nosso conteúdo, vocês compartilhem aí. Ali é a Serra Azul, ó. Olha, gente, como vocês podem observar também, ó, a revença do açude aqui, ó. A revença do açude. Aqui embaixo, se eu não me engano, é cana ou é capim, algo assim do tipo. E mais pra frente, ali a gente escuta só as zoadas dos periquitos, né? É lá no pé de mangueira. E é uma paisagem linda mesmo daqui, a gente observa, né? A região de vocês aí também, se vocês puderem registrar e mandar aí pra gente, né? A gente registra também, a gente, vídeos curtos, a gente bota no Instagram. De Coisas do Meu Sertão. A gente já tem 11 mil já. E lá quem comanda é o Sávio Oliveira, né? E só coisas maravilhosas, só coisas do Nordeste. Ele tá registrando lá e colocando no Instagram. Lá, né? Coisas do Meu Sertão. Olha, gente, tô aqui próximo à sangria aqui desse açude. Como vocês podem observar, ó, daqui de longe, a paisagem é outra, né? Diferente lá de cima da parede. Aqui você já tá vendo que esse ângulo é mais embaixo. E aqui é a sangria desse açude. Eles fizeram aqui, né? Cavaram porque por conta de correr risco do açude arrombar. Aí fizeram isso aqui, né? A máquina retroescavadeira veio aqui e cavou esse pouquinho aqui, né? Olha, ó, que coisa linda também esse mandacaru aqui, né? Aqui perto, ó, vou mostrar aqui para vocês a imagem desse mandacaru.
para vocês verem como é o nosso sertão, né? O nosso Nordeste, de riquezas de árvores, de mandacarus, belezas de açude, árvores grandes, né? Como mangueira. Olha aí, ó, mandacaru linda. Pois é, gente, vocês observaram aí, né? Eu mostrei para vocês essas paisagens lindas aqui do nosso sertão, né? Que é São João dos Queiroz. Eu resolvi registrar aqui para vocês, né? É, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Já agradecendo a todos que são inscritos no nosso canal, nosso irmão Neuden São Paulo, Cavo Lunga, o nosso irmão Jeová, né, em Aquiraz. É, a Suiane Aguiar ali no Juá também, nosso irmão Naldinho, pastor Naldo Cunha, Manuel Ares, Celso Pereira, a todos que são inscritos no nosso canal. Vocês viram aí as paisagens do nosso sertão, né? Como é que é aqui em São João dos Queiroz. Eu não sei se alguém aí que é inscrito no nosso canal conhece São João dos Queiroz, mas eu também tenho uns inscritos aqui de São João dos Queiroz, né? Que nem a mulher do seu Nelzinho, dona Lúcia, a Glaí, filha dela, né? E é isso aí, um abraço para todos que são inscritos no nosso canal. E quem não é inscrito, já se inscreve rumo aos 5 mil inscritos, né? É, canal Coisas do Meu Sertão, é só maravilhas de Deus, né? Pois é, eu vou encerrar o vídeo por aqui, gente. Valeu e até o próximo vídeo.